Oi, Ashley. Você tá na Maria Dolores? Vamos entrar lá dentro pra ver. Oi, Ashley, você caiu? Machucou não, né, meu amor? Ó, mostra aí também, então. Olha aqui, mostra aí pra mim o que é isso aqui. É um vagão, né? Olha lá. Olha que legal. Locomotiva. Filadélfia. Mostra lá de fora agora. Olha aqui, Ashley. Dá tchau. Dá tchau. Oi, Ashley. Tá gostando de ficar no trenzinho, na locomotiva? Dá tchau. Tchau.